Sai daí, fresco! Ó o motorista, hoje em dia, eu vou falar pra você, esses motoristas de hoje, é um mimimi danado. Não é Nutella não, é? Não, fala que ele é Nutella não, irmão. Esses motoristas de hoje, mandado pela mulher, eu vou te dizer uma coisa, viu? Tem que fazer uma videochamada, senão eu não acredito que o cara tá na estrada quebrada. Como é que pode, velho? Você fez a videochamada? Ô, se você tem uma mulher dessa aqui pra acreditar em você, tem que fazer uma videochamada, eu vou te falar, viu? Deus o livre, o que você fez, viu? Tá, bora falar sério aqui, rapaz. Vamos falar sério aqui, Ei, mexe aqui, jagunço. Mexe aqui pro povo ver aqui, nós aqui. Aí. O que quebrou? A pirimboca da parafuseta quebrou aqui. Essa aqui é a pirimboca. E essa aqui é a parafuseta, né? A pirimboca da parafuseta, ó. É o balancinho aqui, onde faz o balancinho. Tem uma ponte aqui, ó, tá vendo? É como se fosse uma ponte, parece uma ponte mesmo, ó. Tá vendo? Esse pedaço aqui foi o que quebrou, ó. A que quebrou foi essa, ó. Tá vendo? Olha lá. Não, quebrou mesmo. Tá com um pedaço aqui, ó. E ele vai trazer um outro lá, tá com um pedaço, ele quebrou. Isso não salta não. Aí, ó. Esse varão aqui, ó, ele vai aqui dentro, ó. Não, ele fica aqui embaixo aqui, ó. Aham. No meio desse outro aí, eu acho que a Fê foi desencaixar. Entendeu? É. No caso que a tampa da manteiga do pobre só cai pra baixo, eu não acredito nessas coisas que só soltou não, mas deixa eu vir um técnico aqui pra falar pra nós. O Ronivon vai vir aqui, que o GG tá ocupado, ele tá longe de nós. Olha a azul. Oh, pois é, mas olha o tanto tá marcado aqui, ó. Porque ela bateu errado, Ó, né? tá vendo? Tá marcado aqui em cima, ó. Essa aí ela estragou, mas ela desencaixou, né? Não, mas na verdade ela folgou, desencaixou e quebrou, viu? Tá vendo? Olha lá onde é que tá a boca do tucho lá, ó. Aqui a tampinha do tucho, ó. Ó. Tá vendo? Onde ela tá aqui, ó. Isso aqui que dá aquele batendo, entendeu? Ele é aí dentro, ó. Tá vendo? Porque vai a válvula, ela vai dentro, que vai lá no tucho, subindo, né? Aqui, ó. Bora. Cena do próximo capítulo. Obrigado a vocês. Até o próximo, daqui a pouco, um vídeo de você mostrando pra você, o mecânico aqui mostrando pra vocês, tá? Que aí ele fala direito, então ele fala tudo atrapalhado. Eu só sei que quebrou. Quebrou, escangalhou, negociou, tá tudo coisado aqui agora. Deixa o cabo chegar que eu explico pra você direito, beleza? Faz outra vídeo chamada aí, Vanildo.